possa passar. Com Jesus do lado você vencerá. Não importa a dor que você está sentindo. Com Jesus do lado você vai seguir. O caminho certo aquele conduz pra chegar mais perto de sua luz. Essa luz que brilha e nos faz vencer, transformando a noite no amanhecer.
Cristo Senhor. Que Deus os abençoe grandemente. É o Brasil nesta noite aqui, neste teatro, na Via Funchal. Obrigado de vocês estarem aqui para prestigiarem o Conjunto Voz da Verdade. Sucesso! É o aniversário! Completando hoje com o 25º CD, somos mais que vencedores! Aleluia, aleluia! Obrigado, Brasil, por estar aqui. Todas as caravanas de todos os estados que vieram para prestigiar o Conjunto Voz da Verdade, mas para louvar Jesus Cristo também. Uma salva de palmas para Jesus! Ele merece as vossas palmas! Graças a Deus por este momento maravilhoso. Estamos na presença de Jesus Cristo, nosso Senhor. Curve as vossas cabeças agora. Senhor Jesus, Deus grande e todo-poderoso, só a Ti, Senhor, nós podemos honrar, homenagear e prestar culto a Ti. E grandes louvores como este nesta noite, a Ti, meu Deus e meu Pai. Abençoando este povo que veio de lugares distantes, Senhor, deste Brasil afora, e pedimos a Ti as bênçãos para o novo governo que está aí, Senhor, que eles possam governar com bastante amor e coragem este Brasil gigante. Jesus amado, o Brasil é Seu, nós somos Seus, Senhor, e nós estamos aqui para louvar e honrar o Teu santo nome nesta noite com o Conjunto Voz da Verdade. Abençoe este povo, Senhor, e obrigado, Jesus Cristo, nosso Senhor, somos mais que vencedores. Aleluia! Aleluia!